Agora no Parque Mambucaba, a maior e melhor escola profissionalizante do Brasil, a única em Angra dos Reis. Vem ser MicroLins. Invista na sua carreira com quem entende e faça as oportunidades aparecerem. São mais de 50 opções de cursos em diversas áreas. Administração e vendas, informática e tecnologia, inglês, saúde, hotelaria e turismo, preparatórios, concursos, Enem e OAB. Tudo isso contando com educadores certificados e material didático de qualidade. A melhor estrutura. Esteja preparado. Profissionais certificados têm mais chances. É o que dizem as pesquisas. Venha fazer parte deste time e esteja on para o mercado de trabalho. MicroLins. Há mais de 30 anos, ajudando as pessoas a realizarem seus objetivos.